Agora estamos aqui no terminal das Açu para finalizar esse vídeo aqui no terminal das Açu. Vai mostrar uma promoção para o movimento aqui no dia de sábado, né? Sempre eu mostro durante o dia de semana. Agora vou mostrar o movimento no final de semana, nesse sábado. Sábado, 13 de agosto de 2022, aniversário do canal. Esse outro aqui, ó. Bem, eu quero agradecer a você que tem um banco, pra você ficar sentado esperando. Tem esse outro aqui, ó. Eu quero agradecer a você que assistiu esse série de vídeos essa semana para comemorar o aniversário do primeiro ano do canal. Muito obrigado. E todos os vídeos estão sendo gravados hoje, vai direto para a playlist do... do canal, né? Vai direto para a playlist do primeiro ano do canal. Cria uma playlist só para... só para essa ocasião. E quero agradecer a vocês também pelo crescimento do canal. O canal chegou hoje com já tem cento e tantos inscritos, 107 inscritos, se não me engano. E quero agradecer a você que está prestigiando meu trabalho, está prestigiando meus vídeos. Todos os vídeos que eu gravo são de forma amadora, mas são feitos com muito carinho, muito o objetivo do canal não é ficar famoso, eu não tenho intenção de ficar famoso, mas eu quero só compartilhar minha paixão por ônibus com vocês, né? E mostrar um lado diferente do Brasil. Aí que eu gravei também, os vídeos que eu gravei lá no Museu Histórico Gatilho de Planaltina, vai para dois playlists, né? O do Museu Histórico Gatilho de Planaltina vai para dois. Vai para duas playlists, playlist de comemoração do primeiro ano do canal, e vai também para playlist. Para a playlist dos Monumentos de Brasília, né? E vai se incluindo na playlist dos Monumentos de Brasília. E eu quero dizer que eu estou muito agradecido, certo? Eu estou muito feliz que o canal está crescendo, o canal está... aumentou passando, sentido central, né? O rodoviário tanto louco. Nós vamos pegar o metrô daqui a pouco para ir embora, para ir para minha casa. Quero agradecer a você que assistiu esse vídeo até o final. Agradecer a você que está prestigiando meus vídeos, curtindo, assistindo. Muito obrigado mesmo. Me sinto bastante honrado, sinto muito feliz por você estar me seguindo, né? E você que não esqueça, se inscreva, dê seu like, compartilhe, se inscreva, assine o sininho para ser avisado dos próximos vídeos, que os próximos vídeos serão gravados semana que vem. E aguarde que provavelmente amanhã eu devo gravar um vídeo extra, né? Devo gravar um vídeo. O local ainda não vou dizer ainda, mas tá ventando, ó. Aí vocês devem estar se perguntando, cadê os micro-ônibus? Vocês devem estar se perguntando, cadê os micro-ônibus que ficam aqui durante a semana? Né? Vocês devem estar se perguntando, cadê os micro-ônibus que ficam aqui durante a semana? Sabe o que acontece? Que os micro-ônibus, eles não funcionam dia de sábado e dia de domingo.
só funciona só de segunda a sexta. Os micro-ondas só funcionam só de segunda a sexta. Os micro-ondas, daquele transporte vizinho, só funciona só de segunda a sexta. Então, hoje, sábado, e nem no domingo, nem no feriado, esse funciona. Por isso que não dá para ver. E esse aqui é o 102.6. Vamos pegar a saída dele, finalizar. O 102.6 é para o Aeroporto Internacional do Brasil. Só que esse é um modelo diferente, do que geralmente é usado, lá no metrô, Geralmente é usado durante a semana. E aqui é a estação Asa Sul, a entrada. E vamos finalizar aqui na entrada do metrô. Vamos pegar esse 102.6 que está indo para o aeroporto e sair. E eu quero dizer também que eu estou muito feliz. Hoje foi bem aproveitoso. Tivemos estar de pé. E está a saída de 2 anos de viagem, o Guanabara. Lá em Planaltina, na rodovia de Planaltina. Guanabara está na linha Natal Goiânia, via Mossoró. E quando voltamos do Museu Histórico Artístico de Planaltina, nós pegamos o Rápido Federal na linha Brasília-São Paulo, às 9 horas da manhã, também fazendo seu embarque. Bem, esse é o 102.6, a linha que vai para o aeroporto, a linha que geralmente eu pego para ir lá para o aeroporto, gravar vídeo lá no aeroporto, eu gosto muito de avião, então essa é a linha que eu pego. Bem, eu quero dizer que estou muito feliz, foi muito produtivo hoje, Nós viemos lá no Museu Histórico de Planaltina, pudemos conhecer alguns objetos antigos, com um ferro a carvão, que antigamente se passava roupa com carvão, com ferro, rádio antigo, outros objetos antigos, de época, e eu conheci um museu diferente. Na playlist do museu eu vou colocar a história do museu, tudo bonitinho, e também a história da cidade de Planaltina 10. Que é uma das cidades mais antigas do Distrito Federal. Bem, eu quero agradecer, estou muito feliz que o canal está crescendo aos poucos e está tendo adesão de mais pessoas, e fico muito feliz por estar compartilhando com vocês minha paixão por ondas, minha paixão por aviação. E vocês podem perceber que esse é um modelo diferente do que eu já mostrei aqui durante a semana. Na semana é um modelo mais articulado, Eu considero um articulado, Não sei se é BRS ou alguma coisa. Eu não estou aqui lembrando o nome técnico. Mas depois eu pesquiso depois. E esse aqui é um Marco Polo Mercedes. E fazendo a mesma linha. Bem, então, fico grato, fico muito agradecido, fico muito feliz. Você está acompanhando o canal, muito obrigado. E dizer que eu estou muito feliz pelo crescimento que o canal está tendo. Bem, esse primeiro ano, resumindo esse último minuto que eu tenho aqui para eu estar mostrando para vocês. Eu comecei o canal com só 4 inscritos e hoje estou com 107 inscritos. Então, pode ver o tamanho que o canal ele cresceu. E vai crescendo aos poucos. E dizer também que eu estou muito feliz, estou muito alegre. Faço convite para você se inscrever, se você não é inscrito. Me seguir no Instagram, acompanhar os próximos vídeos. E muito obrigado por você ter acompanhado essa série de vídeos de hoje até o final. Muito obrigado e até o próximo vídeo, até os próximos vídeos, até
as próximas produções. Muito obrigado, até a próxima.